Olha, volta os dois chegando ao mesmo tempo. Tudo bem, Diogão? Eu ia falar para você chegar um pouquinho mais perto para cheirar, mas não, melhor não. Meu instinto não permite. Nada contra quem gosta de chegar perto, mas eu não gosto. É. Agora é o seguinte, o errado é você ser hétero. Você ser... É. Você percebeu que tá mudando, velho? Não, você... Foda na camisa, é por causa do cheiro da camisa do tubarão que diz que tem cheiro de café. Calma lá, galera. Calma lá, galera. Vai cancelar o Diogão. Se quiser, cancela também. Tô nem aí. Você tá bem, Rafa? Tô bem, Diogão. E você, ó, coloquei a camisa pra mostrar pra galera como é que ficou. Essa é aquela camisa exclusiva. Camisa exclusiva do torcedor. 3 mil unidades, cada uma numerada. A minha especificamente é a 0775. Tá custando quanto? 105. Ainda não está custando. Vai custar R$150. Dá pra pegar aqui, Mikael? Acho que não, né? Dá sim. Dá? Olha, se você tirar a mão da frente... É, se eu tirar a mão da... Eu não tenho coordenação motora para isso, entendeu? É, efeito contrário. Depois de 20 anos de TV, você aprende. Na televisão, você faz o contrário. Vê lá. Viu? Essa, então, você não pagou, porque você não está vendo ainda. Você viu como você pega? Você ganhou... Não, foi uma cortesia do Londrina pra gente mostrar aqui e tal. O pessoal da imprensa ganhou também. Sim, sim. E 3 mil. Como é... Oi? 3 mil só, exclusivíssimo. É que ela não é pra usar pra ficar batendo, é que ela é pra guardar. É pra guardar, pra você usar, pra você botar no quarto. Não, mentira, vai usar. Neto, mas... neto. Não, dá pro neto. Olha, essa camisa exclusiva, sim. Né? Isso. Exato. É legal, né? Muito legal. É pra então, quem tem filho, né? Cheirinho de café. A partir de hoje à tarde vai ter até um evento na loja da Tuba Store, que é ali em frente ao Mufato da Madre. Ali vai começar a venda, R$150 para o torcedor do Tubarão. Repito, edições limitadas. Mas ontem foi o pré-lançamento, uma festa lá no North Shopping. Presença de diretoria, presença de torcedores, presença de ex-atletas. Qual que é o objetivo? O objetivo dessa camisa? Essa é marketing, né? O bom sentido do marketing, né? Marketing. Atrair o torcedor, fazer com que o torcedor tenha uma lembrança do Tubarão. E claro, essa camisa é uma homenagem à era do café, né? Café e Londrina tem tudo a ver, né? O Londrina foi... Casar ainda mais, né? Exatamente. Café, Londrina. Sim, a galera que é daqui, mais antiga, Rafa, eu acho que o Londrina está querendo cativar com essa estratégia, na minha opinião, tá? Uhum, claro. Os mais novos não pegaram a era do café. Exatamente. Os mais novos não estão muito ligados o que é Londrina em termos de referência, ou o que era em relação ao café. Os mais novos não sabem que nós tivemos o aeroporto mais movimentado do Brasil por causa do nosso café. Os mais novos não sabem que os donos das grandes áreas aqui onde plantava café alugavam Douglas DC-3, um avião comercial na época, lotado de pessoas, vamos dizer assim, de uma atividade específica para vir de fora para cá, prestava serviço e depois voltava. Os caras alugavam avião. Pois é. Essa época marcou Londrina como a capital mundial do café. Então, mas os antigos, o pessoal de meia-idade mais para frente, esses viveram. Então, quando vê, por exemplo, uma cor dessa... Cara, identifica, vem na alma aquele momento de glamour, aquele momento de ouro, vamos dizer assim, da economia da nossa cidade. Com certeza. Só mais um detalhezinho, Mikael, se o Mikael puder pegar aqui, ela vem até com uns grãozinhos de café aqui nela, né, também. Ah, daí que tá o cheiro? É, dá pra pegar aqui? Aí, cara, dá pra pegar? Não tô a aí. A etiqueta dá pra tirar pegar, também, né? Viu? Vai ter que devolver. Não, só acabei de colocar, justamente pra mostrar pra galera. Calma, dá uma segurada. Tirar a etiqueta aí também, viu? Eu quis mostrar tudo como ela veio. Rafael, para, velho. Eu não tiro etiqueta de nada, cara. Eu esses dias entrei na garagem de casa, mas que estranho, tudo escuro do prédio, deve ter queimado a lâmpada. Foi descobrir 10 minutos depois que eu tava de óculos escuro, quando eu tava dentro de casa. Você acha que eu ligo pra isso, parceiro? Vamos ver como é que vamos lá, o vamos lançamento lá. Ontem à noite, vai. No hall, a expectativa era grande. Cerca de 370 convidados aguardavam para conhecer o novo manto Alves Celeste, alusivo à era do café. Entre eles, 100 torcedores que foram sorteados em uma campanha. A dona Ivone foi um deles e veio vestida a caráter com uma réplica da camisa de 1962, quando Londrina ganhou o primeiro campeonato paranaense. Eu me sinto privilegiada, né? Conhecer o manto sagrado assim em primeira mão. Muito feliz por estar aqui nesse evento. Uma orquestra de viola caipira abriu o evento com clássicos do cancioneiro sertanejo. Membros da família
família de pioneiros que desbravaram a Terra Vermelha e fundaram a cidade que dá nome ao clube, foram homenageados. Um vídeo revelou o novo modelo da camisa. As cores são azul e marrom. O design tem folhas e ramas de café. E tem estampada a frase: és orgulho de uma cidade que se formou na era do café. Uma alusão ao grão, que foi uma das principais fontes de riqueza de Londrina e que dá nome até mesmo ao estádio onde o Tubarão escreveu parte da sua história. Para manter a história viva, né? Porque Londrina tem tudo de café, respira café, né? Porque a gente colocar o nome do estádio, o Sino Ouro Verde leva o nome. E essa cultura é importante para a nossa cidade. Estreia, vamos dizer assim, de uma camisa totalmente diferente, em homenagem à história da cidade e à história dessas pessoas que fizeram a história de Londrina. Outro diferencial é o aroma de café exalado pela camisa. Tem a lavagem especial, né, que ela já vem com um cheiro, aí já vem com um aroma, aí para ele ficar um pouco mais forte, foi casado junto com esse aroma que foi desenvolvido, né? Nada mais é do que um aroma de café mesmo, que é jogado nas peças. O novo modelo é uma edição limitada, com 3 mil peças. E chama atenção também pela exclusividade. Ninguém terá a mesma peça, porque ela será numerada de 1 a 3 mil. E o cliente também pode optar por personalizá-la com o seu nome. Ninguém vai ter a camisa igual. Né, vai dar 0001 até a 3000. Então, eu quero uma G, tal, né, tem uma numeração específica e vai ser só. Né, a pessoa vai ter essa exclusividade, vamos dizer. Né. E aí também temos a opção dentro da loja de você colocar o nome, de colocar o número. O novo modelo também caiu no gosto daqueles que fizeram história no leque. Foi uma ideia muito, muito brilhante e, como eu te falei, a gente veio aqui agora para presenciar essa obra-prima aí. O meu sentimento, o meu desejo é de que dessa juventude, essas crianças que estão chegando agora, conhecer isso, sabe? Começar a gostar disso. Deixar de olhar lá para a Champions League, para clubes da Inglaterra. O negócio é Londrina para mim, para nós. Aqueles que são apaixonados pelo futebol. Saudades, né? Garcia, da época que visitava os pobres, ele vinha aqui. Hoje em dia é multimilionário, né? E os caras acham que o Garcia é dono da HS Consórcio, é dono... e não é não. O Garcia é um trabalhador, não é, assim, é um craque, é um ídolo, é um cara admirado, mas não é igual. É que antigamente, né, Rafa? Antigamente os caras não ganhavam milhões como hoje. Exatamente, jogava muito mais pelo amor, muito mais... Vontade, né? Desejo. Enfim. Gostava.